que aconteceu? O que aconteceu foi que você arruinou a minha vida. Eu acho que o meu coração achou de vez um par. Você sabe que eu vou me casar com a Verônica, não sabe? Eu quero que nunca mais você dê as caras por aqui. Torço para que ela te faça feliz. Será que ela vai conseguir?